We'll be right back.
get your wine with my dime. It don't matter, constantly smoking, constantly looking. It's the same time, pockets getting fatter. Give me some family down with me. Nigga, I ain't hoping, yeah, you heard. Fan like a bird, nigga, can serve. When I'm full of them fucking birds. Pode crer, rapaz. Começamos, galera. Sejam todos bem-vindos aqui à live do Louro Original. Estamos representando mais um dia aqui, dia 21/11/2023, na live número 190. Pode crer, rapaz. Comemorando mais uma livezona. Aquele 2x1 para vocês aí. Rapaz. Vamos naquele carro X delay. Vai fazer aí uma horinha e meia, duas horinhas no máximo de live hoje. Acabei de entregar o segundo carro aí no trabalho de hoje. Cheguei, tomei um banho, nem comi nada ali e já abri a live aqui pra gente curtir juntos. Beleza, galera? Sejam todos bem-vindos. Sou o Louro Original de São Antônio da Patrulha Rio Grande do Sul, live número 190. Temos aí exclamação Pix pra você ajudar o nosso trabalho aí. Seja o patrão e patroa da live, a partir de R$1, seu nome na tela. Sua doação, seu nome na tela. Recorde na tela e temos seja um sub. Pá, pá, pá. A partir de R$7,90. Tamo junto. Obrigado a todos que estão chegando aí. E temos exclamação mercado pra você comprar o nosso bonezinho aí que tá na tela aí, ó. O Snapback Loa. Com etiqueta Loa. De regulagem de fivela, né? Então não é tamanho único. Ele é universal, né? E exclamação YouTube para você curtir a nossa mais nova playlist que eu lancei ontem. A playlist Funk Drift número 23 que nós estamos escutando aí neste momento. Meu cachorro está latindo ali junto com os outros cachorros da rua. Ele fica aquele som maravilhoso, né? Na live. Vamos botar aqui no game. Já vamos abrir a pistinha aqui, N-Ring, já faz muito tempo que a gente não joga, mas para quem é aí da época de 2021, da live, sabe que a gente jogava muito esse mapa. Yung PXP, salve, fala, man, como é que estamos, salve, obrigado aí pela presença, meu querido, estamos juntos, estamos usando aqui o carro número 1 do mês de novembro 2023, cara, olha que irado. Entre aí, servidor América do Sul, e o nome da sala é o link da live. Sempre isso aqui. E hoje, novamente, estamos aqui com a sala liberada para todas as aderências. Chegue junto, hein? Na medida que vocês forem chegando, eu vou lançando aí. Quando tiver aí umas 5, 6 pessoas aí na sala, eu vou falando aí um salve para cada um. E larga aquele 12x1 no final, depois de mandar o salve e o nome de cada um que a gente sempre fala na live, beleza? Kamikaze, opa, salve, salve, fala, Kamikaze, tudo certo, mano? Tô off por enquanto e não ouço, mas tô vendo aqui, pá, de crer, Kamikaze, mano. Thank you.
cachorrada tá louca aqui na live. É nóis, pô. Pode crer, né? Grande kamikaze, hein? No lurk aí, só vendo a live. Caraca. Aí, esse cara aqui eu não tô nada acostumado a jogar, galera. Tem que treinar bastante. Joguei pouquíssimo. Como é que tá o som da live aí pra vocês, galera? Tá o som da minha voz, com a música. Dá pra escutar, tem que comentar ou diminuir. Agora tem mapas da comunidade. O do jogo tá um pouco baixo. Tem 70%. Vou deixar 80%. E aqui o da música é do um diminói. Oh, deu um... E agora será como é que vai ficar o som? Deve ser o carro. Alguns carros tem um som mais baixo que outros. É, esse carro aqui é mais. Tem um som mais baixo. Os outros é mais alto mesmo. Isso é verdade. Agora tem os mapas da comunidade. Eu consigo ter acesso a isso agora? E tem uma outra que é. Ao contrário, é aqui, ó. Mais curtinho, ó. É assim, ó. Lucas JDM, boa tarde, fala, man, tudo certo? Como é que estamos? Sejam todos bem-vindos aí à live do Louro de Nosso. Será que a sala tá disponível para vocês ou será que bugou novamente e eu tenho que criar outra sala? Sim, só baixar e abrir sala. Opa, então vamos ver aqui. Ah, o Jung entrou. Vamos jogar um pouquinho nessa aqui então, depois a gente vê uma sala da comunidade, pode ser? Bora de mapa novo? Qual o mapa novo, man? Tu diz esse aqui? Deixa eu trocar a cor aqui, que tá na cor original, né? Aí, ó. Baixando adesivagem ali, ó. Nome. Tem um mapa chamado Shadow Valley Bay. Muito bom. É mesmo, mano? Ah, então deixa eu entrar ali então. Vamos ver isso aqui. Ir para lobby. Daí eu saio. Ah, já tinha alguém ali jogando ali, eu acho, né? Essa aqui, ó, né? É a sala nova? Deixa eu ver. Tem aqui? Não. Como é que faz daí? Vai em oficina. Oficina. Oficina de pista. Light, boa tarde, mano. Como é que estamos, Light? Tudo certo, meu querido? Obrigado pela presença, brother. Pode crer, não. Oficina de pista. E aí tem os mapas. Tá, bora. Estamos aqui na primeira vez aqui. Vendo essas belezuras aqui que o Car X aí atualizando, né, galera? Versão nova. Ah, essa Shadow Valley by
Jeff Hecht. Que irado, cara. Tudo certinho contigo. Pau! Né? Tudo certinho também aqui, né? Acabei de... Hoje atendi dois carros, só entreguei o último carro. Entreguei pro cliente que é aqui perto de casa, aqui no supermercado. O supermercado comprei bem. Um grande abraço pro Jonathan. Valeu, man. E voltei de skate lá do supermercado até aqui em casa, rapaz, mas não morto assim, porque o sol que tá cozinhando, tá ligado, hoje. Só tomei um banho e abri a live. Shadow Valley Drift Playground é as que eu mais tô jogando. Bah, vamos ver essa Shadow Valley então, mano. Top, top. Pá! Deixa eu largar aquele 12 por 1 de delay, né, mano? Para todos que estão aqui, ó. É os guri, não tem jeito. Vamos ver essa aqui então, ó. Baixando Shadow Valley. Vamos jogar essa aqui, galera, ó. Shadow Valley by Jeff Hecht. As pistas personalizadas baixadas estarão disponíveis no treino ou ao criar um lobby no multijogador. Pode crer. Vamos voltar aqui então. Multijogador, lista de salas. Deve a gente vir criar aqui. Aparece aqui, será, galera? Como é que funciona? Aí, ó, aparece aqui. Vamos deixar a tração dos pneus permitida qualquer, beleza, galera? Desde ontem a gente tá deixando essa liberada pra todos aí. Light, tô só dando um tapa num carrinho novo aqui. Pode crer, coisa boa. Vamos criar a pichinha aqui então, galera. E vai colando aí, servidor Shadow Valley by. Que nice, man. Aí. Que irado, cara. Eu tenho que pegar outro carro. Esse carro aqui não vai dar. Tô muito desacostumado com pista nova ainda. Que irado, oh, sério, que irado essa pista. Que irado, cara. E aqui é um... É a saída? Como é que é a largada? Quer dizer, é pra esse lado aqui ou é no sentido contrário? Troca lá de cá e vamos fazer umas cenas. Deixa eu ver qual carro eu vou pegar aqui. Caraca. Acho que eu vou de corona, hein. No caso é desse jeito mesmo que a gente fez. Ah, pode crer. Deixa eu só diminuir o som aqui para 70, como tava. Esse carro é mais alto. Cadê aí? Quem que tá chegando aí? Grande Jung, Lucas, JDM, Light e Lucifer, nosso querido BW. Fala, meu galo. Fala, nenhum BW. Tudo certo, mano? Como é que estamos aí? Que irado, cara. A gente tá curtindo um mapa novo aqui agora. Vamos fazer uns driftzão, então.
pegada. Estou gay, né? Então vamos lá então. Já comprou carro novo? Eu peguei o meu já da hora. Qual carro novo tem? Não tô sabendo. Bah, não tô sabendo disso, mano. Esse meu aí, que eu tô na sala. Bah, pode crer. Deixa eu ver depois, então. Lançaram carro novo no jogo, qual é o nome? Ou tu montou um carro novo? Sou um carro novo, mas eu não lembro o nome não. Que irado, mano. Não sabia disso. Ah, vou ver então, hein. Olha o meu Watts. Ah, foi mal, brother. Vamos lá, vamos lá. Cara, que pichinha irada. Depois que eu pegar o jeito dela, eu não vou atrapalhar vocês, galera. Tem até um helicópterozinho ali, cara. Que massa. Ah, eu quero aprender a fazer um mapa, cara. Fazer um mapinha pra nós. Que massa, cara. Vamos lá, galera. Deixa eu ver. É bem estiloso. Famosa barca. Essa pista pra mim aqui é velha. Já tem umas... Tem no Assetto Corsa. Andei bastante com os guri lá. É bem daorinha. Tu curtiu esse carro pra caramba, né? Acredito que o ronco que te ganhou mais, né? Cara, o ronco tá muito irado também, cara. Mas o pipoco dele... E eu achei que ele ficou bem invocado, tá ligado? E o setup dele encaixou com uma luva, cara. Ó, sério mesmo, ficou tipo o meu Skyline. Mas o ronco tá muito irado desse carro aqui, hein? Aí o carro novo do Lightzão, cara, que massa. Deixa eu parar pra eu ver o carro de vocês aí. Quando eu chegar lá no onde dá a largada, daí eu paro. Ai, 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 ai. Tô na saída do box. Deixa eu ver aqui o carro do homem. Que irado, mano. Esse carro aqui é o novo, então. Bah, que já fudeu, mano.
Caraca, velho. Cara, eu curti aí, hein? A modificação ficou irada. Lembra um pouco o Nissan Laurel na de frente. E uma pegada meio skyline, assim, meio Cresta, meio Mark II. Que carro é esse, galera? Você sabe o nome? Tô pensando no que fazer de plot ainda. Deixa eu ver aqui, man. Aí, 350Z, brabíssimo. Ah, tá bonito, já tá bonitão. Mas certo, vai vir coisa boa aí, hein? Que a fuder. Deixa eu ver aqui o carro da galera aqui. O Lucas JDM de R32. Pode crer. A fuder, fuder, curti essa roda. E cadê aqui? O Jung, rapaz. Olha aí o crestão aí, o Chaser. Bonita essa roda aí, cara. Cromada. Encaixou bem, hein? Curti. Tô mais acertando a tune agora. Pode crer, Lightzão. BW, esse aqui no jogo é um ZFR, porém não faço a menor ideia que carro é na real. Ah, muito da hora o carro novo aí do BW. É Nissan Zephyr A31, que massa, mano. Vá, obrigado aí pelo nome, hein? Eu tava curioso para saber. Nissan Zephyr. Opa, foi mal aí, Lucas. Pegou ainda, deu uma raspadinha. Ah, eu tô na contramão, né? Agora que eu me liguei. Acho que eu vou montar um Nissan Zephyr pro carro do mês de dezembro, hein? Vocês querem jogar outra pista, galera? A gente pode baixar já outra pista e jogar. Bora testar todas. Vamos jogar. Deixa eu sair aqui. Vamos escolher outra pista aqui então. Queria jogar em montanhas apertadas. Quero ver quem é bom aí, hein? Que massa, cara. O Karchi sempre me dando muito orgulho. É oficina da pista. Vamos escolher aqui um mapa. Esse aqui, né, aqui. Aquina, né? Vamos baixar o Aquina aqui então.
E esse aqui na Toug vai na segunda, aí é da hora. A 2, essa aqui, a Toug. Vamos baixar a Toug aqui então. Aqui na Toug. Aqui na Toug meu FPS tá caindo para 20. Putz, tá, então vamos na Aquina só então. Ah, essa aqui é Irohazaka. Vamos nessa daqui, ó. Essa aqui é montanha, hein. Vamos nessa daqui, é Irohazaka. Baixa aí, galera, ó. Irohazaka é lá em cima. É a segunda da lista do lado de Shadow Valley. Já vou criar aqui a sala. Irohazaka. Irohazaka. Irohazaka é só pra quem é piloto de verdade. Irohazaka, galera. Baixa aí, ó. Bah, que irada a pista, cara. Nossa, não funciona os filtros aqui, cara. Nossa. F. Opa. Ah, daí ficou claro demais. Deixa eu ajeitar aqui. Ou fica escuro demais, ou fica claro demais. Deixa eu ver uma coisa aqui. Vou deixar assim. Você que faz essa Paint Light. Yep, foi sim, man. Vamos lá então. É travada essa pista? Caraca, que difícil, galera. No.
Ah, errei. Estou sempre errando, cara. Nem vi a curva. Caraca, tô errando aí. Já pensou se eu acerto essa curva ali, cara? Que irado que seria! Isso aqui é bem, bem drift japonês mesmo, raiz. Quem é de console foi de F aqui. Depois tu tira os filtros que tu vai ver o real desafio da pista. Tu ainda enxerga algo, nós que vemos quase nada. Vai ver o que é tenso mesmo. Deixa eu ver aqui como é que é. Como é que é que tira os filtros? Não sei. Pior que eu não sei mesmo. Ah, sim, fiquei errado também, hein? Pena ficar meio estourado. Dando em Breu Ferrado. É o nome do filtro? Ou o nome do lugar?
Opa, foi mal, brother. The Silence e Sons ali na frente. Essa pista aqui eu ainda vou fazer ela toda sem bater um dia. Anotem aí. Deixa eu trocar aqui. Como é que é? Tem um que é escuro. Vai ser até demais. Tá de vibe. Pô, é muito escuro, é muito claro, né? Não dá pra entender. Ó. Deixa eu ver aqui algum que tenha que seja de noite se funciona. Também não. Bah, pior que não fumega nenhum, né? Só esses assim da história. O que eu não gostei desse mapa foi só isso. Os filtros não fica legal. Não dá pra tirar o filtro? Eu não sei como é que faz pra tirar o filtro. Como é que reseta pro original, tá ligado? Curva que é apertadíssimo, né, cara? Caraca! Esse mapa é à noite. Desativo todas as opções. Mas onde é que desativa todas as opções? É isso que eu quero saber. Você bota de noite, fica muito porque o teu filtro faz ficar demais. Aí você é claro, até demais. F8. Tipo, onde é que eu reseto aqui agora, tá ligado? No home. Ah, se eu tiver que mexer nisso daqui, cara, daí eu não quero mexer, porque eu já tô com isso aqui tudo tão certinho, tá ligado? É, o botão home é esse aqui, ó. Aliás, home não precisa. Pera aí, deixa eu ver no F8. É, o F8 é o que já estava aberto onde eu estava mexendo. No home escrito no F8, dentro de Gen Graphics. Reset aqui. Ó. Agora tá no original. Será que vingou? Esse é o original. O meu tá assim.
Man, só deixa. Na real, tá muito melhor do jeito que tá aí. Pois é, a gente até não tem muito tempo. Outra hora eu vejo isso. Deixa eu pegar uma aguinha e aproveitar até. Que sede, cara. Quem é que tá aí na sala aí, ó? Quem quiser ser Dura América do Sul, nome da sala é o link da live. Obrigado a todos que estão presentes aí, tamo junto. Tá um pouco parecido com o nosso agora. Primeira vez no chat aí, ó. Astronauta, obrigado pelo follow. Obrigado aí, Cid XXX. Obrigado pelo follow aí também. Primeira vez no chat do Tronauta. Olha eu ali. Pô! Gente, queria conhecer, tudo bem? Sejam bem-vindos à família Loura Original. Obrigado pela presença, obrigado por fortalecer nossa barrinha azul e largar aquele 12 por 1 aí para todos que são presentes. Obrigado aí o Lucifer, Lucas JDM, Harper, Sanks, Astronum, Luke, The Silence, Macor Humana, Saikyo, foi mal aí, brother. Embreagem tá me matando essas curvas. Eu poderia recuperar melhor às vezes, tá ligado? O drift. Ai, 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 ai. Muito embalado. Mas tudo bem aí, Tronauta? Seja bem-vindo aí, tamo junto. Jung, tem que ser segunda esse mapa. Sim, é segunda full time.
Vamos lá. Opa, foi Mario Lucas. Caraca, às vezes eu fico travado nesse drift. Pá, boa, Lucas. Mandou bem na curva, hein? Opa. Poxa, hein, velho, meu controle desligando agora, puta merda. Italo, ZK, salve, tô colante aí, beleza, meu querido, chega junto, hein. Vamos curtir aquele driftzão aí, ó. As pistas aí da comunidade. Eu ia descer a pé. Muito bom. Esse comentário aí foi muito bom. Eu já teria destruído todo o carro, né? A sequência de batida que eu já dei aqui já era. Já é Elvis. Ai, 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 ai. Ó. Caraca.
Olha uma cor humana aí. Carai, desci no Togo com maconha. Ah, muito bom. Meu Deus. Pra que lado que é? Ah, é pra cá. Ah, mas peraí, cadê a galera? Ah, eu tava certo. Era por aqui, né? Ah não, eu tô voltando. Ali, primeira vez no chat do Sidix. Essa track é boa, mas ela é muito estreita comparado com a dimensão dos carros do Kikar X. Mas é que essa pista ela é um clássico, né, cara? Esse japonês é muito assim, né, o drift de montanha que eles costumam dizer, é apertadinho assim mesmo, tá ligado? Tem umas que dá espaço para dois carros, tem umas que só para um carro. Depois vamos andar em outra pista já. Vamos baixar lá. Sim, meu Chaser já fez amizade com as paredes. É, esse carro aqui também tá gigantão. Deixa eu ver aqui qual é a pista que nós vamos jogar agora. Ir para a lobby. Deixa eu ver se tem umas outras lá. Piscina de pista. Vamos ver aqui. Essa Ibsu Drift Land aqui, ó. É justa, hein? Vamos nessa aqui? Qual vocês querem ir? Vou dar Montreal aqui, ó. Acho que vamos de Montreal, hein? Montreal ou Ibsu Drift Land? Voltem aí, galera. Comi aqui um negócio que eu tô vesgo de fome.
Montreal, Ibsu é muito pequena. Vamos de Montreal então. Baixando aqui. E já vamos para essa sala aí. Novidades, né, galera? Estamos aí na oficina de pista aí do CarX. Mapas da comunidade. Baixado já. Aí, ó, Montreal. Ó. Vamos ver como é a pista aí, o Jung na tela aí. Opa! Ah, essa daí é a pista da Fórmula 1. Essa é pro back entry, é perfeito, hein? Estamos aqui numa pista nova aí do CarX. PC da galera da oficina. Ih, massa! Ia fuder, cara. Curti, hein? Vamos ver a galera fazendo drift aí, ó. É o BW.
Montreal Ebisu já tem no CarX. CarX atualizou, Vega. Fala, Vega, tudo certo, mano? Seja bem-vindo aí. Mais uma vez, obrigado pela presença, meu querido. Safer, como é que estamos aí, Safer? Tudo certo, mano? Só passando para dar um salve, como estão as coisas, Lua? Grande Safer, mano. Saudades, mano. Obrigado aí por estar aí no chat aí, grande Safer. Como é que vamos jogar junto aí, mano? Quanto tempo, hein? Pô, de querer mais tudo bem aqui, graças a Deus, irmão. E por aí, como é que estamos? Tudo bem? Espero que sim, hein? Uhul, atualizou, povozito. Vamos soltar aqui ele 12 por 1, hein? Delay para vocês aí, ó. Trocar a música aqui. Aí, mano. Eu consigo trocar a cor aqui? O lúcido do Veloz e Furioso funciona. Ó, fumegou. Ah, hoje eu tô com o drift ruim, hein? Será que eu tô cansado? Sala de 100 ou de 90? A sala tá liberada pra todas as aderências hoje. Desde ontem a gente já tá criando essa sala aí sem aderência. De 90 a 120 tá liberado. Beleza. Teu carro não tem gripe. O meu carro? Literalmente só patina. É que eu que não tô bem, cara. Porque esse carro aqui é muito bom, tá ligado? Eu vou colocar o Skyline, que é o meu melhor carro. Só que eu não tô com o drift quente hoje. Ah, essa troca de cor tá me dando agonia, cara. Opa, foi mal, Lucas. Não curti essa troca de cor aqui, hein? Vou deixar no original mesmo. Que mapa é esse? É Montreal, man. É o mapa da comunidade que a gente baixou. Atualizou o CarX aí, agora a galera pode estar criando os mapas aí, né? O que
tá achando desses mapas? Fala, acho que aí eu felizmente consegui recuperar a conta até que rápido. Que bom, irmão. Bah. Aí sim, hein? Notícia boa, hein? Então, deixa eu ver o que tem gente chegando aqui, parece? Só um minutinho. Aí, voltei, galera. O que tá achando desses mapas? Cara, eu tô achando irado, porque são mapas bem diferentes, né? E... apesar de eu gostar muito dos que já tem disponível dentro do Car X, né? Mata, bugou aqui meu carro. Pera aí. E ter carros criados pela comunidade é muito irado, cara. Muito irado mesmo. Esse mapa que vem... em volta na mesma maninha, muito troll pra jogar com muita gente. Bah, pior que é verdade, mano. Vamos até trocar. A gente tá conhecendo aqui os mapas novos do Car X, né? Feito pela comunidade. A gente vem aqui em oficina. Oficina da pista. E tem uma infinidade aqui. Já experimentou o mapa do navio? Não, vamos voltar aqui então. Carrier Drive, galera. Vamos baixar aqui os Nimitz. Map by Jeff Hecht. G-Frect ou é Jeff ou Jeff Hecht? Aí baixado, multijogador, jogador, lista de salas. Tá testando vários mapinhas aqui. Hein? Agora Carrier Drive, galera. A gente tá com a tração de pneus permitida para qualquer tipo de aderência, beleza? E que horas vai levezinha hoje? Deixa eu ver aqui, mano. Agora é 6h22, estamos com 1h18. A gente vai fazer 2 horinhas de live hoje. Aí, cara, que massa, um navio, mano. Olha só que raço de, cara. Boa! É que hoje eu lavei 2 carros, tô mortão, tá ligado? Primeira etapa, acho que dá tempo de entrar ainda. Dá sim, mano. Vamos jogar um pouquinho. Nem que seja uns minutinhos. Que irado, cara. Vá, gostei desse mapa aqui, cara. Agora sim, gurizada. Acertamos no mapa. Esse aqui é o nosso mapa agora. Pode crer. Cheguei agora do trampo. Pode crer, minha coisa boa. Hoje eu lavei 2 carros. Eu entreguei o último às 4 e pouca. Daí eu entreguei no cliente e depois voltei de skate para casa, tomei um banhozão e vim abrir live. Cara, hoje tá muito quente aqui. Tá de cozinhar o ser humano. Ah, que massa, cara. O Adriano Machado já andou nesta pista, acho que na Drift Masters ou na VDC. Bah, isso eu não tô ligado, que massa, mano. Obrigado a todos pela presença aí, galera. Pô, eu queria soltar aquele 12 por 1 aí pra vocês, ó. Delay, né? Se quiser fortalecer aí, segue nós aí. Cara, essa curva é muito irada, essa sequência. Opa! Ah,
Opa, foi mal, brother. Mapas com este vão melhorar em 200% os campeonatos de Car X. Que massa, né, cara? Até isso vai ajudar no competitivo, né? Vai trazer muita gente, cara, nova. Eu gosto demais dos mapas originais do Car X, cara. Sinceramente, muito bons mesmo. Mas ter isso aqui agora dentro do Car X, cara, o jogo ele ganha um up assim grandioso, tá ligado? Inovador mesmo. JPEG. Vamos ver aqui. Quem que tá aqui, a galera aqui? Temos aqui o Bluezinho, o Jung, Lucifer, Astro, Arctic, Vega, The Silence, nome.jpg, Ítalo, KZ1 e o Light, rapaz. Só tá todos aí um rojão aí para todos vocês, ver se tem presente, rapaz. O The Silence e o BW, mano. Quem quiser entrar aí, servidor América do Sul, o nome da sala é o link da live. Estamos no mapa Carrier Drive. É isso, galera. Sejam todos bem-vindos. Quem puder fortalecer a nossa parrinha azul aí, ó. Estamos em direção aos 2 mil seguidores, 2Kzão. Lançamos dia 16/11. O carro de 1K, né? De 1.000 seguidores aí. Nós completamos a meta aí no dia 15/11 e no dia 16 nós lançamos o carro em live, né? Desde o dia 13 desse mês de novembro a gente tá fazendo live desde então todos os dias, galera. A questão é que os mapas originais a galera acaba por fazer clip points fictícios e aqui já é uma pista pronta para o comp, exatamente, mano. Você recorda deste carro do Lua Magazine? Deixa eu ver aqui, Arctic. Tá aqui? Claro, mano. Lembro, sim. Esse aqui foi o carro da Magazine Virtual original, galera. Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui. Deixa eu trocar a tela. Vem React. Vem edições aqui pra gente. Quem não sabe, a gente faz uma revista virtual de carros virtuais. A primeira do mundo. Nós estamos na edição número 23 e este carro aí do Arctic foi a edição número 17, não, 16, ó, o Arctic de Lisboa, Portugal, com seu Lexus RCF de 1050 cavalos, foi a capa da edição número 16 da Magazine Virtual Original, representou muito aí, ó, foi muito irado, cara, fazer essas fotos aqui, representou, hein. Só coloquei o body kit novo, que é mais agressivo. Pode crer, mano. Aí, ó. Quem quiser ver aí, galera, só dá exclamação edições com acento e C cedilha. Ó, edições, você vai ser redirecionado para essa salinha aqui, beleza? A última edição foi com o Oderhelk de Campinas, São Paulo, com sua BMW E46M3 de 900 cavalos. Para você participar, você tem que dar exclamação quero ser capa aí no chat, tudo junto. Para ter esta oportunidade de ser capa também, galera. Se inscreve lá nessa sala aí, ó. Vem aqui no quero ser capa. E segue todas as regras aqui, ó. Como é que funciona para participar, beleza? Nós estamos com a agenda de 2023 já fechada e a de 2024 está aberta. Participe você também para garantir a sua edição
do ano de 2024. É uma edição por mês, galera. Então são 12 edições, apenas 12 carros que poderão ser capa da Magazine Virtualo original, beleza? Conto com o apoio de vocês. E nós lançamos ontem a playlist Funk Drift número 23. Deixa lá seu like, seu comentário, que fortalece demais o nosso trampo, beleza? Vamos ver a lançada do Duarte aqui, ó. Ó. Muito da hora essa pichinha aí do navio, cara. Curti mesmo. Quem quiser entrar aí, galera, servidor América do Sul, nome da sala e o link da live. Estamos na pista Carrier Drive. Breada é o Jung, Bullzinho, Lucifer, que é o nosso moderador, e o BW, Astro, Arctic, Vega, The Silence, Dami.jpg, Italo ZK1 e o Light. Tamo junto, galera. Aí o Arctic passando ali. Vamos ver aqui a galera. Vamos ver agora o Bluezinho aí na lançada. Ihu! Ou tem uns lugares maneiros para tirar fotos aqui. Que massa, né? Pior que tem mesmo, irmão. Essa curva é muito irada. Baita lugar. Perto dos helicópteros ali. Isso é o mais legal ainda, cara. Agora a gente tem várias opções de cenários, né? Para fazer fotos. Para o Magazine Virtual Original aí. Isso vai nos ajudar muito aí, né? Ter esses mapas aí da comunidade. BW, os caras com o carro de campeonato não dá nem pra brincar. Oh, o Maia entrou aí nessa. Deixa eu trocar o carro aqui. Pera aí. Vamos de Nissan Pirate aqui, ó. Essa pista é muito da hora, velho. Muito massa mesmo, velho. Curti muito essa Carrier Driver aí. Passa uns caça no céu, né, cara? Que irado. Estamos usando o carro de maio, galera. Nissan Laurel C33. Olha o Marrenzão aí, ó. Kamikaze.
Boris, primeira vez no chat, tamo junto, brother. Opa, meu Deus, cara. Caraca, agora eu fiz bem, hein? Pena, cara. Eita dele! Opa, foi mal. O cara com 120 de DNS é maluco das ideias. Nossa, bugou de novo. Bug X. Nossa. Sejam todos bem-vindos à live do Lu Original. Estamos curtindo aqui a pista nova da comunidade chamada Carrier Drive. Faço download de você também aí, lá na oficina. Oficina da pista é o nome. Desde 120 acho que fica mais próximo da realidade, mas é óbvio que fica um pouco mais difícil de controlar. É só eu que tô lagadão assim ou é o servidor? Cara, acho que pode ser o servidor, viu? Tem momentos que dá uma lagadinha pra mim, mas não é com tanta frequência. É que eu tô lagado com mais de 200 de ping. Aqui. Caraca. Eu tô com 108 de ping aqui agora.
não baixo disso, né? Tá alto mesmo. Depois que acostuma, até acha mais realista, até o Art que falou. Pô, gente, querer mesmo. Agradecer demais. E o Jung, Lucifer, Astro Art, que descendo, ensinando ponto.jpg, Bullzinho, Vega, Gabriel Godoy, Kamikaze, Light, Mahen, Ítalo, ZK1 e o Lucas JDM. Estamos juntos para todos vocês, aquele 12 por 1 delay, rapaz. Galera representando, hein? Vamos ver aqui o Marrinzão aqui. Essa lançada eu quero ver. Vamos lá. Vou ter que pegar uma aguinha nova, hein? Opa, deu um acidente ali. Ó. Oh. Opa. Opa, que pena. E eu, hein, em Portugal com 70. Deixa eu ver aqui. Pois é, o Art com 70, cara. E tu tá em Portugal, né, mano? Nós somos um servidor América do Sul, cara. Ah, agora baixou um pouquinho, ó. 79 o do Mayhem. Melhorou o ping, né? Nossa, o Kamikaze tá com 439 de ping, mano. Que é isso? Não tô entendendo essa América do Sul do Car-X. Será que a gente vai ter que começar a criar a sala em outro servidor, galera? Pra testar o ping e ver se é melhor? Pode ser que dê menos lag, né? Vocês já pararam pra pensar isso? Art que já estava jogando nesses mapas faz 2 semanas e só imaginava os streamers fazendo mini campeonatos. Que massa, o Art que... E aí, dá pra fazer agora, né, galera, se organizar e brincar, tipo agora, ó, tá rolando uma batalhazinha aí. Mayhem e DCLC bate, lá vem Mayhem. Mayhem vem colado no muro. Não! Perde mais! Mayhem! que é, rapaz? Fala, né? Aí, tio, eu pego menos lag no NA do que aqui. Bah, então a gente vai ter que começar a criar salas no NA, ô Light. É, eu acho que esse carro ficou lindo. Pior que tá lindo esse carro aqui do Mayhem, né? Aí, ó. Muito bonito. Bom gosto. Nice, nice. Vou ver aqui a galera. DRK tá aí. O Mayhem acompanhou. Vai pra lançada. Opa. Hoje nós vamos fazer 2 horinhas de live, galera. Nós estamos aí com 1h40 de live. Passa rápido demais, cara. Mas que da hora, estamos indo na live número 190. Sejam todos bem-vindos. Quem puder fortalecer nossa barrinha azul aí que tá na tela aí, ó. Queremos chegar à meta aí dos 2.000 seguidores. Então, se não for seguidor, segue aí agora aí pra dar aquela moral aí no nosso trabalho. Ajuda demais, viu, galera? Tamo juntas. Agradecer demais aí os seguidores de hoje: o Cidix, Tronauta, o Turtle7. E o Dante 7 e o Farofa 030, galera. Os últimos 5 servidores aí na nossa live. Galera, representando aí na pista aí da Carrier Drive. Vamos lá então.
Aí. Lagando demais, salve! Mapa mod? Não, é mapa da comunidade. Ah, o Carx atualizou, lagando demais. Nós estamos na Carrier Drive, tem que ir lá no oficina, oficinas da pista, fazer o download desse mapa aí, e tu entra aí lá em multiplayer normal. E vai ter essa pista aqui criada no servidor América do Sul, em nome da sala, é o link da live. Que massa! É, agora a comunidade está podendo criar os seus próprios mapas e colocar pra galera jogar aí dentro do CarX. Que irado, né, irmão? Se eu conseguir achar... Tô entrando aí, se eu conseguir achar, pode crer, mano. O único novo que chegou foi o Zephyr. Alguém já tem um novo Sayaka ou ainda está na garagem? Também tem a opção de descarregar o mapa na hora que entrar na sala. Que massa, né? É, falta azul, mas ainda não teve estar disponível, que parece na thumb. Preciso aprender a pôr esses mods, não do mapa, dos carros. Já estou na sala, bebê. Pode crer, Kamikaze. Eu curto mod de carro, só de gráfico. Eu também, eu só curto mods de gráfico. De carros eu não curto, porque pesa muita sala, tá ligado? Galera, deixa eu pegar uma bolachinha ali, um refri ali, rapidão, vou deixar aqui na tela de vocês fazendo um drift, deixar aqui na tela do velho aqui, ó, mustangueira. Iu! Vamos lá! Representando!
Voltei, galera. Peguei uma água, uma bananinha e uma bolachinha pra nós comer aqui. Prazer demais aí, galera. Jung, Art, que descendo esse nome .jpg, Vega, Gabriel Godó, Ítalo, ZK1, DRK, Lucifer, KLBW, nosso moderador aí, tamo junto, MKR, Momo, Wow, Mindlight, Kamikaze. Vamos ver o Marins onde é que ele está aqui. Aí, ó. DM do Sartori, né? Ué, Light. Bugou. Lagando demais, rapaz. Já gostei. Tem a quina pra baixar também. Tem várias. O Lightzão tá louco, rapaz. Gente demais no mapa. Lolanço matou gay de noite. Mudar aqui, tu diz? Tem mapas que não aceitam o de noite aqui, tá ligado? Vou deixar nessa cor aqui pra ver, ó. Esse aqui ficou legal? Urban! I not speak English, man. Sorry, brother. Trancou. Hello, what Lingui? I am from Brazil, brother. I speak Portuguese. Nossa, velho, acho que fui de base. O que que houve, Light? Olha o lag aí, ó. Uma bela lançada do lag aí. De Silvão. Tá lagando muito? Puta merda, tem carro mod na sala. Quem é que tá de carro mod aí, galera?
É esse aqui? Não, esse aqui é o carro novo. Quem é que tá aí de carro aí, galera? Carro mod. Kamikaze? Não consigo acessar o nome do Kamikaze. Ele saiu da sala, eu quero me juntar. Servidor da América do Sul, o nome da sala é o Link da Live, galera. Oh, name this room. Link Live. Server from America. South America. Eu quero ver quem me dá chase agora. Oi. Vamos lá então. Descendo isso aqui na frente. Bati, né? Vamos lá, vamos lá. Punisher na sala. Nossa. Que bugada, monstro. Era só que irada a pista de cima. Lag não tá deixando jogar, tá complicado. Que bad, né, cara? Essas mapas novos tem que aguentar. Senão não adianta ter mapa novo. Que coisa, cara. Quase que eu acerto aquela curvinha ali, hein? É que eu gosto de passar raspando nos muros, né? Daí isso é o que dá. Aí, ó. Agora não entendi porque meu carro não tá aguentando.
O que que era lagando? Foi mal aí, Vitinho. Voltou pro motor original. Ele tava com V8. Ah, pode crer. Mas como é que aconteceu esse bug X, hein, mano? As internets mais fracas devem dificultar um pouco, que eu joguei essa sala na versão PTR com 12 pessoas e não lagava nem metade. Jeff, puta merda, meu. Aí é bad craze. Nossa, passei no meio dos dois. Dessa outras salas no NA Loa. Vamos testar, galera? Para todos está lagando muito. Como é que tá a situação para todos aí, galera? Trocamos para NA? Obrigado de coração pela presença, aquele idoso pro maroto, né, rapaz? Obrigado de coração mesmo, galera. Né? Tem outros mapas da hora pra você ver. Vamos ver então, vamos ver. Para lobby. Vamos testar. É América? Criada América, vamos criar nossa sala. Vamos ver os mapas lá primeiro. Oficina de na pista. E uma aqui que eu achei interessante que eu quero baixar. Cadê? Acho que é essa aqui, ó, CTK Pilot. Ibisu Minami. Essa Ibisu Minami aqui é interessante, hein? Vamos? Ou vamos numa desconhecida? Coastline Miami.
Ou vamos nessa daqui, ó. Gunsai Tog é legal. Onde é que tá escrito essa? Gunsai Tog. Gunsai Tog. A versão original deu uma parte da East Tog, essa aí. Vamos tentar nessa. Eu queria jogar nessa Ebisu Drift Land. Baixado, baixado. Desconhecida, né? Desconhecida. Vamos ver aqui. Gunsai Tog. Ebisu já tem no game, pô. Ebisu Drift Land também é legal. Aí. Ebisu Drift Land também é legal. Nossa, tá muito lagado pra mim. 109, 120. Nossa, ficou muito lagado pra mim. Olha só. Não vai rolar aqui, galera. Se aquilo ali for Ebisu, eu não conheço. Não, aqui foi de F. Olha só, não rola, pra mim não rola aqui. Não, não, é só pra você não, você tá travando pra caralho. Vou sair, vai ter que ser América do Sul mesmo. Pina. Jogar mais uma e vamos encerrar a live, galera. Vamos nessa da Clutch Kickers aqui. Ou a STK Pilot. Bem, a gente vai ter outros dias pra testar todas as pistas, né? Tem que otimizar o mapa ainda. Tá travando muito ainda a live? Ou já passou? Vamos nessa daqui, ó. Work in process. Project Heist Le Montaigne. Tiny Mountain. Vamos tentar essa daqui. Multijogador. Deixa eu aproveitar e trocar de carro. E aqui na Coffee Coffee. Podemos ser na Kina. Pode ser aqui, né? Testa. Parou de travar. Testa Hakone ou Hirosaka. Hirosaka nós testamos já. Akina ou Akina Tog? Diz pra nós aí. Deixa eu botar aqui no lixo. Essa Green de Wild parece da hora. Vamos nessa aqui na Tog aqui. A gente não tem muito tempo de live, né? Então vamos fazer esses minutinhos finais aí nessa pista aqui. Aqui na Tog, galera. E tá trancando também, hein? Não, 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 não. Vou ter que sair. Vamos testar aquela do que nós já estava jogando.
Não era pra mim ter saído ali. Ah, é porque eu tô na América do Sul. Por isso que deu B.O. Já tá lá, ó. Carrier Drive, vamos lá. A Carrier Drive. Pra nós finalizar a live, hein. Beleza, galera? Como eu não tenho muito tempo, daí a gente fica perdendo muito tempo escolhendo e não dá certo. Quando vem a gente perder uns 10 minutinhos de drift aí, a gente podia estar curtindo, mas a gente tava escolhendo o mapa. Outro dia com mais tempo a gente escolhe, beleza? Testa outra que não seja montanha. Não, vamos testar, vamos nessa daqui mesmo. A gente vai perder muito tempo de live. Se eu pudesse ficar até meia-noite aqui, daí a gente ficava testando todas, tá ligado? Essa placa de vídeo e processador, meu, a placa de vídeo é bem ruinzinha, uma 1050 Ti de 4 GB e o processador é um i5 da nona geração. E eu uso 32 GB de memória. Já andamos na Hirosaka, exatamente, já andamos na Hirosaka. Pena ter esses probleminhas ainda de carregar, trancar, dependendo do mapa, né? Esse aqui pra mim tá perfeito, cara. Não mudou o servidor, né? Mudei, servidor América do Sul, o nome da sala é o link da live. Agora eu mudei, antes eu tinha esquecido de mudar. Ó, o DRK montou um carro do novo, acho que é o novo isso aqui, né? O Kamikaze tá aí, o Kamikaze bateu, o Vitinho tá no drift. Vitinho tá no drift, opa, bateram no Vitinho. Pode ser a placa de vídeo então, esses mapas como não são otimizados com o jogo, pesam sempre um pouco. Ah, entendi. Aí. Ó, o Guild Saci, vamos ver a lançada do Guild Saci aqui, ó. De Silvão. Ó. Porra, de crer, galera, obrigado pela presença aí. Tamo junto. E pra fortalecer nossa barrinha azul aqui, agradeço demais. Grande abraço aí pro Guild Sacitinho, Vitinho, Beetlejuice, Kamikaze, DRK, o Mayhem, Eldon 133, Lucifer Light, o Mantic, Homicide, Leg, Italo ZK1 e Arctics. Quem quiser participar do nosso time aí, do meu time de CarX, o Lunatic, só ir lá no exclamação Discord, tem a sessão do time chamada Lunatics e a sala chamada membros, deixe lá o seu quero participar e a gente coloca você no time, tem que participar da live, você ser nosso seguidor e está sempre presente aí para poder participar do time, beleza? Olha o Romântico Homicídio aqui, vamos ver. De 240 SX. O carro, as cores lembra o carro do Nakamura, né? Bonito esse 180 aí. 180 ou 240, como vocês preferirem chamar aí, né? Já é 7h16, cara. Como o tempo passa voando, cara. Hoje foi uma loucura. Acordei 6 horas da manhã para começar a lavar o primeiro carro. E de tarde eu lavei o segundo e terminei, acho que era 4 e pouco. Daí entreguei no cliente, voltei de skate.
tomei um banho rapidinho e abri a live, tá ligado? Pra não falhar aqui com vocês. Bah, foi mal. Que bugada. É o bug X, né? Nossa, ali o Arctic. Nossa, cara. Que bug que deu na minha visão aqui, na minha tela. Não sei se vocês viram. Nossa, emendei aqui. Galera, tá com um ping muito alto. Pior que tá, né? Vamos lá, vamos lá. Ah, cara. Aí, que massa curva, né, cara? Um cara acerta, é irado. Arctic, mas valeu por não colocar restrição de pneu, galera. Que assim como usa outras aderências, tem a oportunidade de entrar na sala e andar com a galera da live. Exatamente, meu querido. Agora a gente tá fazendo umas salas assim, com aderência liberada aí, né? Para qualquer tipo. Que bom que vocês curtiram. Meu carro tá com 100 de aderência, esse carro aqui. Aí, rapaz. Galera representando demais, hein? Travei legal na cerca. Música.
Olha o Ítalo ZK1 Indie Bemzona. Cara, eu curti bastante essa pichinha, hein? O visual dela é irado também. Apresentando, hein? Quem quiser entrar aí, galera, Cidor América do Sul, o nome da sala é o link da live. Muito breve é o Gui do Saci, DRK Eldon, Italo ZK1, Arctic Punisher, meu querido Punisher, breve pela presença aí, Marrinzão. Tamo junto também, Romantic Homicide, Lightzão e Lux, galera da Sleeping. Tamo junto! E a galera aí da LSX aí, sendo apresentado pelo Punisher. Lançada aí, Romântico Homicide, Ítalo ZK1, Bemzona com TRA-180SX, mas a gente tá transcendendo ali, bota na minha tela, vamos ver aqui, ué cara, o que tá acontecendo aqui, né? Marrenzão transcendendo aí no nosso sala do Caxias. É outro nível de drift, hein? Fala do homem. Muito bom. Aqui na tela, Lightzão tá aqui. É bonito esse carro, cara. Ficou muito irado esse desenho, sério mesmo. Que trampo irado, Lightzão. Muito bom gosto aí, viu, meu querido. Vou botar na tela do Marren aqui. Marrenzão vai transcender agora novamente ou não? Espera aí, só responder aqui a mensagem rapidinho.
Obrigado de coração a todos que estão chegando aí na nossa sala de cartinhas. Nós vamos fazer mais um pouquinho de live, galera. Consegui me organizar aqui, mandei mensagem. Nós vamos até às 8h30, beleza, galera? Vamos curtir mais um pouco de live, hein? Aproveitar que a gente tá aqui todo mundo reunido. Nossa, terça, dia 21 de novembro de 2023. Obrigado pela atenção, pela presença aí e pelo follow quem for novo aí. Tamo juntasso, servidor América do Sul. Nome da sala é o link da live. Sejam todos bem-vindos aí à live do Lua Original. Obrigado de coração pela presença aí. Obrigado ao Gui, Saci, DRK, ItloZK1, Arctic, Myrin, Homicide, Light e Eldon 133. Quem tá acompanhando aqui? O Eldon. Vamos ver a lançada do Myrinzão. Opa! Opa, Myrinzão! O que deu aí, Myrinzão? Mas tá transcendendo. Valeu, meu mano. Que isso, tamo junto. Grande Light. Não tá deixando fácil. O problema desse mapa é que a galera às vezes continua drift quando está indo para início e isso atrapalha bastante quem está iniciando. Por isso que tem aquela linha amarela para galera seguir por ali, exatamente. A galera tá. Olha o Mai. Boom. Boa, mano. Que isso, cara. Puro muro, hein? Caraca. Haha.
Primeiro tá chegando aí, ó, mais uma lançada aí do Marin e o Ítalo ZK1. Estamos aqui na Carrier Drive, mapa na comunidade aí, atualização do CarX Zero Chase Online, carro novo na garagem. Essas são as novidades aí, nossa live número 190 aí de hoje, dia 21 de novembro de 2023. Obrigado a cada um que tá representando aí, colando e fortalecendo o nosso trabalho, galera. Tamo juntas! Cara, que calor que tá hoje aqui, meu amigo. Não tem como acompanhar o Marin, cara. Que afudei, cara. Vou fazer 3 horinhas de live hoje, galera, beleza? Foi mal aí, meu brother. Hehehehe
Salve! Posso jogar com você? Claro, man! Não precisa nem pedir o Shark Gameplays. Tá livre pra todo mundo colar junto aí. Estamos na Carrier Drive, mapa da comunidade de novo, atualização do Car X. Aí, mano, na sala. Esse é o nome, meu querido. Vamos lá. Não tô achando a sala. É servidor América do Sul. E o nome da sala é esse aqui, ó. twitch.tv/original. Muito obrigado. É o Arctic Mario, Guido, Saci, Alemão e Ítalo ZK1. Tamo junto. Vamos fazer 3 horinhas de live, galera. Estamos aí com 2 horas e 37 minutos. Obrigado pela presença. Olha o Mario. E lá na frente o Alemão. E ali atrás vem o Ítalo ZK1. Digitalou na pesquisa, diz o Light aí, ó. Tenta aí, Shark, ver se tu consegue nos encontrar. Vê se está habilitado para aparecer mapas custom também, ou elimina todos os filtros. Ah, perdi a vez, vamos ver aqui o Light.
Light, Marren e Ítalo ZK1 aí. E drift bonito, galera. Pô! De creme, mano. E a poder. Eliminei todos os filtros e nada. Então, tenta fechar e abrir o jogo de novo. Ver se desbuga isso aí. Que aqui nós estamos lidando com um bug X, né? Deixa eu ir no banheiro rapidinho aí, galera. Enquanto vocês vão fazendo um driftzão aí. Beleza?
Voltei. Obrigado de coração. O Mario Guido Sacítulo, ZK1 e o Light e o Arctic, né? Mas como é que vocês estão indo? Mais tudo bem, galera? Vocês estão curtindo aí a volta do Lua e as lives, galera? O que vocês estão achando? Desde o dia 3 de novembro nós estamos fazendo livezona, hein? Todos os dias mesmo com o trampo da estética automotiva, né? Por exemplo, hoje eu atendi dois e no final do dia eu tirei um tempinho aí pra fazer a live com vocês. Aqui funciona os presets? Deixa eu ver aqui. Bah, olha só, cara, como é que ficou o do Velozes e Furiosos aqui. Nossa, mano, que incrível que ficou, velho. Pô, muito real ficou agora o jogo. Saí do jogo, mas ainda continua aqui. Pô, de crer, meu. Agora eu gostei mais ainda desse mapa, porque aceita o filtro do Velozes e Furiosos. Que bonito que ficou, cara. Nossa, tira umas fotos aí, man. Vamos tirar. Que afudê que ficou, cara. O mapa ficou melhor uns 1000%. Nossa, cara. Tipo, eu não consigo mexer a câmera com o mouse, tá ligado? Ah, isso me irrita, velho. Tô dando uma olhada nas promoções da Steam. Hoje é dia de gastar. Pode crer, mano. Aí sim, hein. Pera aí. Ó, isso que é o palha, ó. Estamos falando de foto. Salvei uma foto aqui.
dark future which never came still exists for me. And it always will, like the traces of a dream. Peraí, que eu tenho que tirar o desfoque aqui. Aí. Mais uma fotinha tirada. Opa. Agora do nada desbugou e ficou livre o mouse, ó. Não tão livre, mas ficou. Aí. E que massa, rapaz. Gostei demais, e o Gui Saci, Gui do Saci, Light, Tututu e Italo ZK1, tamo junto, galera. Estamos aqui na Carrier Drive, servidor América do Sul, o nome da sala é o link da live, cola junto aí, pra gente curtir um driftzão. Vai fazer 3 horinhas aí, 3 horinhas e 5, 3 horinhas e 10 de live. Essa cor aqui desse filtro eu acho sensacional, cara, sério mesmo. Aí. Aí, que massa, agora sim, ó, mais uma foto. Vou largar depois lá no exclamação Discord, galera, para vocês verem aí as fotinhas que eu tirei. Quem quiser entrar aí, galera, ó, vamos colar junto, hein? Pra fortalecer nossa barrinha aí, azul em direção aos 2000. É, galera, agora a gente dobrou a meta, porque no dia 15 de novembro de 2023 nós batemos a meta aí de 1000 inscritos, tanto que nós lançamos esse carro aqui, né? Era a nossa promessa, quando a gente batesse a meta de 1k de seguidores, a gente iria criar o carro em homenagem a vocês aí, ó. Tanto que eu coloquei o obrigado aqui na tampa traseira. Galera, ajudou demais. Bom demais. É os guri do drift, man. É, parece que é outro jogo com esse filtro aqui, cara. Massa. Aí. Mm-hmm.
Haha, que drift irado, cara. Que massa! Quem quiser que chegue junto aí, galera, ó, servidor América do Sul, estamos na pista Kyer Drive. Para você encontrar essa pista, vai lá. Para criar uma, tem que ir lá em oficina da pista, quer dizer, ele baixa o nome, né? No caso, esse aqui é Kyer Drive. Você faz o download, volta para multijogador lá em multiplayer e procura nossa sala aqui chamada o link da live, né? Sempre no servidor América do Sul. Você encontra lá e vai cair dentro aqui para curtir esse driftzão junto conosco. Opa, van aí, entrou na sala. Nunca vou conseguir sair embalado ali. E a lançadinha mesmo. Aí, meteu um 360, um homem.
Aí. O carro do Jung tá voando, mano. Salve Dante, sério, mano. Como é que você, meu brother? Tudo certo, irmão? Estamos no finalzinho da live, cara. Acredita, mano? Chegou no finalzinho da live. Não é tudo certo aí, Dante, sério. Obrigado pela presença aí, meu querido. Aí, que mais, bom demais. Vamos fazer a saideira aqui então, galera. Agradecer demais o Light, o Pavão e o Muditium e o Lyung, galera da Lunáticos aí, que é o meu time, galera. Quem quiser participar, exclamação Discord, participe lá do nosso Discord, que eu sempre divulgo na aba divulgação quando eu entro online, e no meu Twitter também, LuaGG. Segue nós lá, o @LuaGG. E para quem quiser sempre acompanhar todas as novidades, as fotos que a gente faz, sempre vai lá no nosso Discordzão. Sempre tá lá, galera conversando, trocando ideia, mandando setup, mandando foto. Nosso Discordzão é o nosso ponto de encontro, galera. Beleza? Vou mais uma saideira então, galera. Vamos lá, todo mundo junto. Thank you.
Que volta mais. Vamos lá então, a última, essa aqui é a saideira definitiva, vamos lá? Eita delícia, sério, gostei muito dessa pista aqui galera. Que massa, galera! Web representando, hein? Vamos ver aqui a lançada aqui do Motijun e o Jung ali na frente. Chegamos aí ao final da nossa live, galera, infelizmente. Mas muito bom, muito da hora. Representando aí mais um dia de live, a live número 190, cara. Que irado, parece mentira, galera, o dia que eu comecei a fazer a live número 1. Foi lá no dia 28 de dezembro de 2022, a gente começou a fazer live todos os dias, das 2 às 5, mas no mês de setembro, isso foi assim até o mês de setembro, no dia 11, eu lancei a minha estética automotiva aqui na garagem de casa, segue lá o Instagram para vocês acompanharem o meu trabalho lá, faço lavagem de carros detalhadas e... É o Instagram é Loa Cars, com inglês, né, e o S no final, Cars, e daí desde então não tô conseguindo fazer mais lives das 2 às 5, porque eu tenho que, né, óbvio, estar atento ao trabalho, estou atendendo os clientes, e hoje eu atendi 12, no final do segundo atendimento, eu vim aqui fazer a live zona, só tomei um banhozinho rápido, muito quente até agora, né, para curtir com vocês aqui um pouquinho de Kart X Drift Race Online. Amanhã iremos fazer live, só que eu tenho a cliente de manhã e à tarde, então nós iremos fazer a nossa live no final do dia ou à noite, beleza galera? Muito obrigado aqui ao Jung, Kamikaze, Light, todos que ficaram aqui comigo até o finalzinho da live, de coração muito obrigado mesmo, agradecer aqui quem seguiu nós hoje aí, ó. Deixa eu ver aqui agora. Quem seguiu nós hoje foi o Tron Alta e o Cid XXX. Os dois novos seguidores de hoje. Nós estamos aqui com a nossa metinha da barrinha azul. 1.008 seguidores. Estamos na direção dos 2.000. Quem puder fortalecer aí, agradeço demais, galera. Muito obrigado aí, Ítalo. Valeu, falou. Valeu, Ítalo. Valeu, Dante Seven. Light, Jung, Marin, Arctic, Shark Games, PlayStation, Chat também. Quem mais que eu vi aqui? O Vega 9. Muito obrigado pela presença. Neon BW, obrigado pela presença. O chatzão aí, lagando demais também. Obrigado pela presença. Urban 123, 126P. Obrigado pela presença aí também. Quem que teve mais aqui? Deixa eu ver. O Kamikaze, obrigado pela presença aí também. E aqui o screw não sobe mais para a gente
12 por 1 aí do Jung. Pô, incrível, vamos largar um 12 por 1 aqui pra todos vocês, galera. Pera aí que eu abri errado, é aqui, ó. Pô, incrível. Aí sim, galera. Representaram hoje, hein. Falou, Murilão, valeu, Marrinzão. Obrigado pela presença, meu querido. Grande aí, ô. Marrinzão é o top 1 dos subs, top 1 dos beats. Esse aí é brabo. Pô, incrível, Marrinzão. White, valeu pela live mesmo, bom descanso. Obrigadão aí, galera. Bom descanso pra todos vocês. Bom restinho de terça-feira. E até amanhã, se Deus quiser iluminar aí. White, estaremos aí pra fazer mais uma live zona pra todos vocês, beleza? Obrigado de coração, foi muito irada a live de hoje, número 190, no dia 21/11. Representaram demais, curti essas novidades aí do Car-X. Sempre o nosso querido e amado Car-X dando essas boas notícias para nós, cara. Que massa. Se Deus quiser, vai vir várias pichinhas novas aí pra gente curtir em live, beleza? Top 1 de pontos, exatamente. Top 1 de pontos também. Pontos, mano. Largar aquele 12 por 1 pra todos vocês aí. Brilhar de coração. Vou deixar nossa musiquinha de fundo aqui, ó. Pra vocês curtirem aí. Aí, ó. Então era isso, galera. Obrigado aí por tudo. Foi demais a nossa live aí. 3 horinhas e 12 minutos. Pô, de crer. Fique com Deus. Obrigado por tudo. Valeu. Foi irado demais hoje. E até amanhã, galera. Valeu, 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 rapaz. Obrigado por tudo, viu, galera. Sempre muito bom fazer live. Curto demais. Essa volta aí das lives foi sensacional. Isso aí, estamos criando carro novo, jogando uns mapinhas novos aí, uma galera nova chegando. Fazer drift no Car-X, cara, não sei porque eu curto demais criar os carros, também curto demais. Beleza? E galera, essa semana nós vamos lançar a Magazine Virtual Original, beleza? A nova edição. Grande abraço, valeu, falou e até amanhã. Valeu, galera, aberto tudo. Pau!